Bem, pessoal, vamos de Shiba Inu e seu Shiba Token que segue acumulando forte numa num grande retângulo acumulacional. Eu tenho para mim que essa corretiva toda que o Shiba Token vem protagonizando desde o all-time high aqui em 8.858 microcents, que levou ele até agora para mínima para essa estocada aqui, para essa agulhada do dia. 21 de janeiro bateu 1.704. Eu tenho para mim que no final dessa de toda essa corretiva vai ser mesmo esse fundo aqui, junto com esse aqui, do dia 30 de abril, em que a mínima bateu 1.837. Agora a gente claramente segue desenhando uma subfigura triangular de acumulação que deve redundar numa explosão ascendente, já que a gente está é, transitando por baixo de um setor que está ficando mais espesso aqui da nuvem e aí a força gravitacional da própria nuvem vai sugar o token Nos fatos não aconteceu muita coisa ainda. Tem uma reportagem hoje na Water News dando conta de que é, quem poderia, especulando, né, quem poderia ser o Riosh, o desenvolvedor do ecossistema chibaiño. Muitos dentro da comunidade, mais conhecida como me acredita fielmente que seria o Vitalik Buttery, que é o cofundador da rede Ethereum, até porque ele vive passeando com um, um Shiba, né? um cachorro Shiba. Mas enfim, isso não é o mais importante, o fato é que com certeza é alguém muito ligado ao Vitalik, já que logo no começo houve um despejo de 50% do fornecimento para para o public address particular do Vitalik Buterin, que por sua vez é contra Despejou e doou uma parte dos recursos para o combate à pandemia, mas enfim, na Índia especificamente. Mas enfim, isso não é importante. O importante é que o divi-team tem uma grande proximidade com o Vitalik, se é que não é o próprio Vitalik Buterin, o cofundador da rede Ethereum. Isso, isso também demonstra a a desenvoltura, como as principalmente o Shibarium, a segunda camada de validação, vem se desenvolvendo e mostra também que o, o Divi Team tem uma uma intimidade com a linguagem Solidity de programação dentro do, da rede Ethereum, muito brutal, isso tudo acaba fortificando a tese de que o Vitalik estaria por trás do Ryoshi, do Divi Team, da, ninguém sabe se é uma pessoa um time do ecossistema Shiba Inu, mas o fato é que a gente segue acumulando, o Devi time nunca deixou a, os holders na mão e não vai ser agora, na minha opinião, a, o próximo grande anúncio vai ser no sentido de que o Shiba Token será a única moeda de troca dentro do Shibverse, do metaverso do ecossistema Shiba Inu. Tá bom, pessoal? A gente segue acumulando. Nos outros indicadores a um claro esgotamento de, desse ímpeto vendedor. Já já deve se criar uma amplitude ondulacional compradora. Lembrando que esse token se move de maneira espasmódica. Ele acumula, como aqui, ó, promove uma mega acumulação e acaba explodindo. Aqui foi uma acumulação meio que triangular também, a gente paulatinamente. Foi perdendo amplitude movimentacional e chegou uma hora que explodiu em basicamente três ondas: um, dois e três. Aqui também, é, é olhando numa a, por uma visão macro, a gente também paulatinamente está perdendo amplitude movimentacional. Em algum momento, isso aqui vai redundar numa mega explosão também. Tá bom, pessoal? Daqui a pouco eu volto com Luna. A Luna corrigiu muito. Ela teve um tombo assim épico. Já já eu vou falar sobre isso. Pode ser que parte dos holders tenha migrado para o ecossistema USDD TRX, que tem a mesma sistemática de uma stablecoin 100% algorítmica, já já vou falar sobre isso. E quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco,